Professor. Não dá para escutar, não. Pessoal, desculpa, eu estava falando com o microfone desligado, mas eu não falei nada, só estava perguntando se explicando por que, que eu atrasei. Esse computador deu problema, tem uma reunião atrás, atrás da outra. Eu estava só com o outro ligado, tá? Um esperada horário. Obrigado, Milena. Professor, já... eu... pode eu falar? Vou uma eu vou fazer a op né? Nível 2, no, no ano, e eu tenho, tenho medalhei, né? Então eu tenho lá seis simulados para fazer Eu vou terminar todos hoje, faltam quatro. Mas eu tentar terminar todos para liberar amanhã. O senhor acha que amanhã é bom dar uma olhadinha no livro Jogos de Lógica? Oh, então, eu não conheço esse livro. É, qualquer tipo de, de treinamento que envolva o raciocínio lógico serve para a Olimpíada de Informática. Só que a Olimpíada de Informática é uma lógica mais do tipo algorítmica. Não é uma lógica assim, igual a mesma lógica que você faz. Por exemplo, para uma OBRL, ou para uma Olimpíada, ou até mesmo para o BMAP. É, talvez melhor do que isso seria você ir lá no site da OBI e na área pratique, e fazer as atividades práticas da própria OBI, de vários níveis. Não precisa ser só do nível 2, você pode fazer do nível 1 um, ou até do nível júnior. Eu acho que compensa mais do que do que fazer, pegar Sim. um livro que pode ter coisas muito diferentes. Tá? É, eu, na verdade, esse livro é o indicado pela coordenação entre os materiais para estudar. Dá aí? O... Está uhum, lá no, no material. Uhum. Só que eu estabeleci um cronograma para fazer todos os pratiques dos seis simulados do medalhei e ler o livro e dar um tempinho para respirar. Só que eu não obedeci o cronograma no fim de semana, porque houve é, coisas... É, acabou... Eu tive que viajar e não deu certo. Os simulados do Medalha estão abertos? Não, só para luz. Entendi. é O Renan, eu sabia que ele ia seguir por esse rumo, né? Porque o Renan, antes, tudo que ele fazia era aberto. Depois ele foi restringindo o material mesmo. Inclusive, o Renan cita o meu canal. No, no primeiro, não, acho que nos dois primeiros e-books do BMP, antes de ser o Meda Aí eu até queria saber sobre esse, esse livro, mas eu nem vou fazer, não, que é melhor a prova anterior mesmo, porque eu optei por fazer a prova de 23 para dar mais tempo, né? Eu queria saber até outra coisa. Eu sou a única inscrita na escola. Não tem importância. E aí, no caso, eu tiro... Se eu tirar mais de cinco, eu já vou para a fase dois, né? Não, não sei. Eu acho que sim. É, é eu... que o regulamento fala. É. 15% melhores de cada escola. E que tenham tirado pelo menos um terço da prova, né? Feito certo, um terço da prova. Então, das 15... Cinco questões feitas certas e sendo 15% melhor da escola, só que no caso não tem como ser, porque eu sou a única que vou fazer, então. Mas eu acho que classifica mais, viu? Porque eu não sei qual é o critério, tem que olhar o regulamento. Só se mudou esse ano, porque em 2019, quando era presencial, é, foi bem mais. Eu tinha uma nota de corte, é, e todos acima dessa nota de corte iam. Tanto que na escola Cesário Coimbra, que é uma escola aqui de Muzamim, foi quase a escola inteira para a segunda fase. Eu acho que a nota mínima era 8, 7, uma coisa assim. Sim, Agora, mas não, então, não uma, sei uma se nota foi... segura para passar de fase seria qual? Não sei. Você é... lembra, é, Bruno, qual que foi a nota em 2019 do nível 1? Nível 2 foi, acho que um ponto a mais só. Eu também não lembro. Você fez o OBI, Paula, em 2018? Paula? Acho que não. Não lembro. Acho que não. Eu fui lá aplicar na tua escola. Acho que você fez sim. Você não... Só que eu não tô lembrado também. Ah, não. O Cabo Quer que não fez o OBI. Não fez. Não fez mesmo, não. Hoje eu levei bronca da Paula. Me deu bronca. Falou, não, não, não foi bronca. Não, não foi, não foi tortas no Instagram e nem de madrugada. Tá certa, Paulo? Você tá certa. Tá Totalmente. É que eu não consegui postar o torto. Eu não conseguia postar. Então eu, ponho, eu vi que torto dava. Por isso que eu postei torto. Me desculpa. O pessoal tá chegando. É... Se alguém. Não tem ninguém de Cabo Verde aqui, né? Cabo Verde escreveu hoje deu certo, viu? Preciso divulgar Cabo Verde. Deixa eu falar para a pra... Ana. Ah, professor, é, tirando o assunto da OB, né? Porque eu já estou até um pouco tensa, porque eu vou fazer a prova na quarta. Aham, queria saber não penso, não. Ah. que a pessoa criou Olimpimate, porque cada questão difícil lá, eu acho que meu nível na matemática é horrível, assim, porque eu faço a prova chorando, né, da, os desafios. Mas você fala Olimpimate ou Olimpimate Júnior? Olimpimate mesmo. Ah, é, é difícil as questões, né? Tem questões fáceis, mas questões são desafiadoras. São todas questões inéditas do Podemos. A Olimpimate Júnior, eu não consegui ter acesso. Só mas é, é, é no mesmo lugar. É no mesmo ah, lugar. Vou ver, lá. vou ver lá. Obrigada, professor. Eu vou falar sobre a, a Olimpimat, viu? É... No mesmo plataforma, você vai olhar que eu pus umas bolinhas azul e verde. Na Onde tem bolinha verde é o Olimpimat onde tem a bolinha azul é Mate. Aí, só ir lá. Mas é uma prova, a prova é muito boa. Depois do Olimpimat, compensa, viu, Milena? Olhar o gabarito, tá? Olhar o gabarito. E o gabarito, ele explica com detalhe a questão. Mas não, não é de... Se você pensar, por exemplo, a Olimpimat é mais fácil que a OMO. A Olimpimat é mais fácil que, a, que a, a, a... Bom, o que é o BMAP? Não, o BMEP é uma prova muito fácil. O BI também é uma prova fácil. O Canguru é uma prova fácil. Se você pegar a Purple Comet, você fez a Purple Comet, Milena? Fiz. Então... A questão mais difícil da OBI, não, da Olimpiamat, não compara com uma questão 10 da, da Purple Comet. Não compara. A questão 10 da Purple Comet é quase impossível. Pessoal, vamos se identificar no chat, tá? É, todo mundo que está aí, tem bastante gente, eu estou feliz, segunda-feira, um dia quase não dou aula, vamos nos identificar aí. Tá, todo mundo que tá, é igual a Paula acabou de fazer, é importante a identificação, Letícia, Eric, Iris, Gabriel, Renan, Elias, Matheus, Felipe, Milena, Bruno, não, Bruno já se identificou, Paula também. Então, isso, igual o Eric fez. Por favor, é importante, por podemos, a gente precisa ter essas estatísticas, tá? Então, vamos lá. Então, isso, não, eu falo se identificar, Matheus, é colocar esses dados que eles estão colocando, ó, escola, série, cidade. Vamos lá. Essa questão, cobrindo o tabuleiro, é uma questão: se você não lê, você já, já começa se dando mal, porque olha o que está que falando. Considere um tabuleiro 4x4 e a peça indicada na figura. O que, que a maioria dos alunos faz? E eu fiz. Tenta ver quantas vezes essa peça é encaixada ali. Então você vai colorir as casinhas é, para uma peça. Olha o que o pessoal faz, uma peça e aí não consegue encaixar outra e falar ah, dá para pôr só uma peça e não tem essa resposta. Mas veja, a pergunta não é essa, tá? Não é encaixar uma vez a questão. A pergunta é, você deve cobrir todo o tabuleiro com cópias dessa peça que pode ser girada. Essa peça pode ser girada. Tá? A peça pode ser girada. E você, e ca, você pode cobrir uma posição do tabuleiro com mais de uma peça, sobreposição. Ou seja, pode pôr uma em cima da outra. E um pedaço de peça pode não cobrir qualquer posição. Ou seja, pode ficar um pedaço para fora. tá Uma peça para fora. Qual o menor número de peças para cobrir todo o tabuleiro? Veja, o tabuleiro tem 15 casas. E a peça tem quatro. Sim. 5. Não, 15, 16. É, 4 vezes 4, 16. E aqui tem cinco. Ob obviamente, você vai precisar de três peças e mais uma casinha. Então, o mínimo que eu vou usar para cobrir esse tabuleiro são quatro peças. Mas será que quatro peças é suficiente? Porque, olha, três peças não dá. Se eu colocar só três peças. Vai dar 15 casinhas, então tem que ser quatro. Só que vamos testar para ver se dá quatro. Uma já foi colocada ali. Eu posso fazer sobreposição. Vou mudar de corpa. Na hora da prova não pode usar outras cores. Peraí, que aqui... dá uma raiva. Olha, tá vendo? Tô clicando, não tá indo. O às vezes o navegador aqui trava, tá? Agora eu vou por uma outra peça. A outra peça eu vou por aqui, ó. Pus a segunda peça, tá? Por que, que você pôs um pedaço para fora, Otávio? Porque eu quis, porque pode, ó. Pode pôr para fora, tá? Então pus para fora. Vamos fazer esse outro, ó. Pus pra fora também, tá autorizado. E vamos ver se com mais uma peça eu cubro. Com certeza, com mais uma peça eu cubro. E eis o milagre da fé. Cobriu todo o tabuleiro com quatro peças e a resposta para esse exercício é quatro. Alguma, alguma dúvida sobre isso? Olha, essa questão é muito fácil. E como diz a Paula, eu já fiz umas três vezes. Por quê? Porque essa questão caiu em todos os níveis. Então, essa questão caiu para o aluno lá do quarto ano de grupo, tá? Então, vale muito a pena é, fazer a OBI. Tem questões repetidas, tá? E se você olhar na modalidade de programação, tem para programar uma coisa bem parecida com essa aqui, tá? Eu não quero... entendo... Oi, pode falar. Lá na sobre o BI, eu não tô conseguindo me escrever lá. Como assim? Eu acho que não tá aparecendo o nome da minha escola lá. Depois você me fala comigo que eu vou te explico, tá? OK. Bruno, pode, ó. Tá vendo? Pedaço para fora. Pedaço da peça para fora. pode ficar um pedaço da peça para fora sim, ó. Um pedaço da peça pode não cobrir qualquer posição. Muito importante quando eu estou explicando uma questão Bruno, prestar atenção nela toda. Eu sei que às vezes a gente extrai que a gente está em casa, mas é muito interessante a gente olhar esses detalhes senão a gente a gente perde na hora de explicação. Na Olimpíada de Informática, todos os detalhes são muito importantes, tá? Então vamos lá. Segunda questão. Essa questão é muito boa, Paula. Se você quiser repetir o que eu já, o que você falou aí a 199. Elisa, modalidade de programação. Eu sei, não, não sei se é essa questão. É uma questão muito parecida, tá? É, eu não sei qual. Bom, essa questão aqui também caiu para as criancinhas lá do, do, do quarto ano e do quinto ano, caiu do sexto, sétimo, que é uma questão muito boa também. Olha assim que numa epidemia por um novo tipo de vírus, e isso aqui é antes do corona, tá? Ah, não é antes, não, é durante a pandemia. É numa epidemia. Por um novo tipo de vírus, uma das tarefas mais importantes dos médicos infectologistas é determinar quem foi o paciente zero, tá? Ou seja, a pessoa que foi infectada primeiro pelo novo vírus. O paciente zero geralmente é infectado por um animal, morcego, por exemplo. Dizemos que a pessoa X foi infectada diretamente pela pessoa Y quando X teve contato com Y. Isso é o contato chamado direto. Já o contato, dizemos que uma pessoa X foi infectada indiretamente com Y quando não teve contato com Y. É, quando X não teve contato com Y, mas teve contato com uma pessoa Y que infectou direto ou indiretamente. Bom, esse texto aqui não é inútil, tá? Vocês não podem fazer igual o Enem, que vocês nem lê o texto e vai para a questão. O Enem dá para fazer isso. Aqui não dá. Esse texto tem informações importantes. Talvez vocês não usem todas, mas as informações são importantes, viu, Bruno? Se não ler, não dá para pegar o exercício e já ir fazendo ele direto, tá? Então tem que ler antes. E quem chegou depois, eu peço para que se identifique. Paula, põe os dados que eles têm que se identificar. Chegaram quatro alunos aí depois. Veja. Então o que que é o paciente zero? É o cara que foi lá com o meu pastel de morcego, né, o chinês com o meu pastel de morcego? E contaminou o outro. Então, esse é o paciente zero. Quando você contamina uma pessoa, você contamina ela diretamente ou indiretamente. O que é contaminar direto? Eu, por exemplo, tive contato com, uma, a, com a minha vizinha. E a minha vizinha teve contato com o primo dela. Eu passei a, a doença para a minha vizinha e a minha vizinha passou a doença para o primo. Então, eu passei diretamente a doença para a vizinha. Eu, a vizinha passou diretamente a doença para o primo e eu passei indiretamente a doença para o primo isso está escrito nesse texto aqui tá entender um texto de qualquer matéria é saber contar a história com suas palavras então um exercício importante para aprender não só matemática mas qualquer outra matéria é reler o texto e tentar contar ele com as tuas palavras se você conseguir contar de novo a história para alguém sem ler, é porque você entendeu o texto. Se você não for capaz de fazer isso, pode ser que você não tenha entendido o texto, tá? Então, releia e tenta, tá? Então, isso é o que está falando aqui, tá? Coronavírus provavelmente foi assim. Alguém se infectou com morcego, vocês viram o fantástico ontem? Alguém se infectou com o morcego, aí falou um monte de hipótese lá pode ser. De qualquer jeito, a pessoa se infectou com morcego e saiu espalhando, tá? Então, foi comer pastel de morcego, né? Porque já, é, é, japonês você sabe, né? É, é chinês, come tudo quanto é bicho. Brasileiro também, mas já não conta. Bom, vamos lá. Numa recente epidemia nesse reino aqui, os médicos determinaram o quê? Aí, ó, presta atenção na resolução disso. Tem gente que lê isso aqui, vê o que está falando e vai para a questão 2. Não é inteligente. O que a gente faz quando a gente recebe dados desse tipo? A gente fa tenta fazer um objeto matemático chamado diagrama de árvore, tá? É um diagrama que você usa para fazer árvore genealógica. É um diagrama que você usa para fazer... É... probabilidade, tá? Então, vamos lá. Duda infectou o Neco e Sula. Vamos escrever, então, assim. Duda e dois galinhos saindo da, do Duda para o Neco e para Sul. Elba foi infectada por Neco, então Elba foi infectada por Neco. Teco infectou o Zico e Duda, vamos achar Duda ali, ó. Então Teco infectou ela, infectou também o Zico. Bia foi infectada por Duda, então tem que pôr mais um galinho para Duda aqui, ó. Mais um galinho para Duda, às vezes tem que usar borracha, tá? Bia foi infectada por tudo. neco infectou humano, então neco também infectou humano. Olha para vocês ver como o meu texto ficou muito mais simples depois que eu fiz um diagrama de árvore, tá? Um diagrama de árvore é um objeto matemático, tá? E isso, esses objetos estão muito comuns. Por isso que eu acho que vocês devem fazer o limp mate, porque lá vocês vão aprender vários objetos matemáticos, como o box plot que é o chamado diagrama de caixa. Esse é um diagrama específico. Isso aqui é muito estudado. Para quem quiser estudar mais diagrama de árvore, tem uma parte da matemática chamada teoria dos grafos. Tá? Então vamos lá. Qual das alternativas seguintes é a pessoa que foi o paciente zero? Se eu olhar aqui, eu nem preciso ler mais isso aqui. Ó. Isso aqui foi traduzido. Ó. É um translate. Peguei, virou aquilo ali. Então o paciente zero é o teco. Certo? E aí, qual as alternativas da pessoa que fictou o maior número de pessoas? É quem tem mais galho. Quem tem mais galha é a Duda. Vocês perceberam que é muito fácil quando você faz o diagrama? Vocês viram? É muito fácil quando faz o diagrama. É, Tiago. Eu já vi que você é um cara muito bom. Inclusive, o Tiago é o primeiro do ranking da Olimpimat entre alunos do Fundamental. É certo? Deve ter umas medalhas de ouro por aí, umas medalhas em tudo quanto é Olimpíada, tá? Então, alguma pergunta a respeito dessa questão? Se tiver, pode perguntar, pode me interromper. Falaram que parece do OBMEP. Acho que não, tá? O BMAP é um outro estilo, certo? É... Tem talvez um, uma escrita lúdica igual a da OBMEP, mas é um pouco... Não, não tem importância não, Gabriel, senti tua falta sábado. Tá, posso passar, né? Alguma pergunta? Agora, só um desafio para vocês. Tenta fazer sem diagrama de árvore para você ver como isso não é fácil assim. Por isso que a ideia é computacional. Computacional é saber criar esse tipo de coisa. Ó, o rei da sei lá o quê decidiu povoar uma ilha inabitada do reino, construir na ilha cinco novas cidades. O rei quer construir estradas entre as cinco cidades. Tá? Duas cidades são consideradas desconectadas se não houver caminhos formados por estradas entre elas. Por exemplo, é... Muzambinho é a cidade onde eu moro. Não tem uma estrada de asfalto, vamos dizer, que ligue Moçambinta a Tapiratiba, que é uma cidade vizinha. Você tem que ir para Guaxupé e de Guaxupé você tem que ir para Tapiratiba. Então não é a é desconectada de Tapiratiba. Tem de terra, claro. Por exemplo, se houver uma estrada ligando a cidade A e a cidade B e outras estradas ligando a cidade B e a cidade C, então a cidade A está conectada à cidade C. Ah, não, está conectado, sim. Moçambique está conectado tá? Pois é possível ir de A a C passando por B. O rei tem o seguinte plano: enquanto houver um par de cidades conectadas, serão sorteadas duas cidades da ilha. Se não houver uma estrada entre essas duas cidades, uma nova estrada será construída entre elas. Então vamos desenhar aqui. Tem uma ilha. Nessa ilha tem cinco cidades. Essas cidades têm nomes criativos. Se fosse o Bemep, era Quixajuba e Pirajuba, tá? Não é que e Pirajuba. É... é, a OBI, tempo é tudo, tá? O OBI, um, o tempo é um desafio também. Não só na OBI, tem provas que você tem que ser rápido para fazer. Entre elas, o próprio Enem. O Enem, se você tiver 10 horas para fazer, você acerta tudo. Vai fazendo chute, que as questões são tudo. Tudo fácil. Então, olha lá. qual o número mínimo de estrada que deve ser construída seguindo o plano do rei? O rei quer conectar tudo, tá? Não, a OBI oficial tem uma hora, né? A OBI, a, a OBI tem uma hora, são 60 minutos. E você tem 15 questões, você tem 60 minutos. Você tem uma média quatro, 4, 4 minutos para cada. É, não, é o teste. A prova comum é 60, tá? Então dá tempo de fazer sim. Qual o número mínimo que pode ser seguindo o plano do rei? Veja, o número mínimo é o seguinte: A ligando a B, A ligando a C, A ligando a D e A ligando a E. Dá para ir de qualquer cidade para qualquer cidade, tá? Então, esse é a menor possibilidade. É só construir quatro estradas liga tudo. Ah, é a única resposta otávio? Não. Se eu quiser fazer de A até B, de B até C, de C até D, de D até E, também é uma resposta possível, tá? Então preste atenção. Você tem várias maneiras de fazer isso. Deixa eu explicar uma coisa, é Tiago sobre sobre isso aí. É, é que são três fases, tá? A primeira fase geralmente é muito fácil. Primeira fase é só para ver se o cara tem uma mínima condição de fazer a OBI, entendeu? Então a primeira fase é baba, muito fácil, tá? Estou falando. Primeira fase é baba. A se... E a outra coisa, a pontuação da primeira fase, se eu não me engano, não conta. É só a partir da segunda. Não sei. É... Aí a segunda fase ela é mais difícil um pouco. Tá? E ela seleciona quem vai para a terceira fase. A segunda fase já é mais puxada. Agora, a terceira fase é hardcore, não é? Não é essa questão fácil igual a essa, não. Então, o número. Deu para entender que o número mínimo de estrada é esse daqui? Então, o número mínimo de estradas é o número de cidades menos um. Tá? Quem levantou a mão pode falar. Alguém levantou a mão? Bom, então esse é o número um. Agora, o número 2, eu já fiz o mínimo de estradas. Agora eu quero fazer o máximo. Qual é o máximo de estradas que eu posso fazer? Bom, eu sei que tem uns nerd absoluto aí, então eu vou explicar. Ó. Se eu tenho cinco cidades, o número máximo de estradas que eu posso fazer é uma combinação 5, 2, certo? Ou seja, o binomial 5, 2, tá? Ou seja. É, e você quase ganhou medalha, né, Bruno? Faltou muito pouco para você ganhar a medalha. Então, ah, o número de estradas aqui é combinação 5.2. Como é que vocês calculam isso aqui? Combinação 5, 2. Como vocês calculam? Combinação 5, 2. Vocês usam fórmula? Fatorial, essas coisas? Tem gente que usa fatorial para fazer isso aqui. Para fazer uma combinação, não precisa usar a fórmula. Pode fazer o seguinte: 5 vezes 4, porque são dois números ali, então eu põe 5 anterior, dividido por 2 fatorial, que é 2. Então 5 vezes 4, 20, por 2, 10. Então o número máximo de estradas que eu vou ter aqui é 10. Então a resposta aqui é combinação 5, 2, tá? que é N2. Que é N. Vezes N menos 1 dividido por 2, N é o número de cidades, certo? Agora, é, eu não sei se vocês estão entendendo isso de combinação, então eu vou explicar na unha, na unha seria ligar todas as estradas em todas, como são só 5, faz ó 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10. Uma estrelinha. Olha que bonitinha. Tem gente que fala que é o símbolo da macumba. Eu não acho. Eu acho que é uma estrelinha fofinha. Chegou nos 10, tá? Não é calcular as diagonais de um polígono, não. É as diagonais mais os lados, tá? Ah, agora que você consertou. Sim, mas você conhece combinação, Tiago? Senão é muito importante conhecer. Isso aqui é só fazer combinação 5-2. Tá? Combinação 5-2. O que é uma combinação? É vezes, né? Porque é o seguinte, como você calcula uma combinação qualquer? Ó, eu tenho nessa aula 15 pessoas, eu quero sortear 3. Quero sortear três. Como é que eu calculo isso? 15 vezes 14 vezes 13 sobre 3 fatorial. Aí eu determino de quantas maneiras eu posso fazer isso, tá? Eu tenho 20 pessoas e eu quero dar bombom para 5. Como que eu calculo isso? 20 vezes 19, vezes 18, vezes 17, vezes 16, dividido por 5 fatorial. Não preciso usar a fórmula. Deu para entender, Gabriel? Isso aqui chama combinação. Eu devo dar uma aula em julho sobre combinação. Tá? É, mas por que, que você vai usar essa fórmula, Tiago? É que você estava aí conversando com o Bruno sobre medalha quando eu expliquei. Não precisa da fórmula, só fazer isso aqui. Viu? Entendeu? Isso, essa fórmula aí é a generalização, porque a lógica é essa. Essa aqui é a lógica. Isso que você está falando é generalização. Por que, que isso aí funciona? Dá uma olhada aqui. Porque para essa conta aqui ficar certa, eu teria que multiplicar aqui por 12 fatorial e embaixo por 12 fatorial também, né? O que é o 12? É o 5 menos 3, tá? Então, se você pensar, isso aqui é o quê? É n menos p fatorial sobre n fatorial, sei lá, n menos p. Eu nem lembro a fórmula, tá? Eu sei que a dedução da fórmula é a partir disso aqui. Então, os professorados usam a fórmula que eles não sabem muito. Né? Porque se você pegar as aulas do, do IMPA, por exemplo, do PIC, os caras que gravam o portal do Memento são tudo matemático profissional, eles só fazem desse jeito que eu estou fazendo aí. Ó. Entendeu? Então, como é que eu calculo a combinação 10, 2? 10 vezes 9 dividido por 2, fatorial. Imagine se eu vou fazer, se eu vou usar a fórmula, combinação 5, 3. 5 vezes 4 vezes 3 sobre 3 fatorial, entendeu? Ou sobre 2 fatorial, né? E põe só 2 ali, 5 vezes 4, porque 5, 3 é igual a 5, 2, né? 5, 3 é igual a 5, 2, isso é uma relação famosa, né? Então, 5 vezes 4 vezes 2, certo? Não, combinação é o seguinte, eu quero escolher tantos de um conjunto, isso é uma combinação. E a ordem não importa, tá? Combinação é, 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 é comum. Agora, se, pra, se, nem precisa saber o que é arranjo, tá? Arranjo é irrelevante, princípio fundamental da contagem. Agora sim, Paula. A Paula que assistiu às aulas do nível 1 e do nível júnior vai pela primeira vez ver uma questão diferente na aula de hoje. Meu primeiro computador. Daniel. Ganhou seu primeiro computador pessoal e está aprendendo a trabalhar com ele. Seu computador possui uma tela de exibição de resultados e um peculiar teclado numérico composto por cinco teclas, nomeadas A, B, C, D e E. Existe ainda uma memória interna chamada NUM, que armazena apenas um número inteiro e possui valor inicial zero. Qualquer combinação de teclas pode ser pressionada. E o efeito resultante dependerá da sequência digitada. Eu posso apertar assim qualquer coisa que eu quiser. Sabe, igual um louco, sabe? Sabe? Você já viu aquela história de que um milhão de macacos digitando aleatoriamente em um milhão de anos vão produzir uma obra de Shakespeare? Entendeu? Um milhão de macacos com máquinas de escrever durante um milhão de anos. Vão, dizem que um deles vai aleatoriamente produzir uma obra de Shakespeare. A gente não sabe se é verdade. Mas você é, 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 vai, vai digitar aleatoriamente. Acontece que se você digitar o A, vai aparecer 10 na tela. Some tudo. Apertou o A, apareceu os 10. Se apertar o B, o número que aparece lá, subtrai 1. Então, é o valor que está na tela menos 1. Se apertar o C, é menos 2. Se apertar o D, é mais um. tá? Aqui é 10. 10 fixo. E o E é a tela para imprimir. Se você apertar o E, aparece na tela. O que acontece se eu apertar o A, o B ou C, nada? Só a memória interna que vai mudar, certo? O N é o valor que é impresso na tela. Tá? O que é impresso na tela? Não é sair da tela. É o que aparece na tela. Certo? A tecla print significa é imprimir, é imprime na tela, ele printa, como no, no, no neologismo, no anglicismo, que eles falam, printa o um número na tela. Tá? É, se saísse da tela era mais fácil, né? Mas ele fica ali na tela, não imprime. Né? Eu lembro primeira lousa digitalizadora que eu vi o professor escrevia na lousa e apertava um botão e ele imprimia o que o professor disse que na lousa. É a coisa hoje que a gente, se olhar Clara é inútil. Antes era chique demais. Então vamos lá. Então vou repetir os dados aqui. O A aparece 10. O B soma 1 ou tira 1? Deixa eu olhar lá. Tira 1. O C tira 2. O D tira 1. E o E imprime. Imprime, ou seja, aparece na tela o número. Vamos lá. Então, é, o que é exibido na tela se for dirigido? B, D, D, A, E, E, D, E, A, B, E. Vamos lá. Quando eu digito B, aparece o que na tela? O que aparece na tela se eu digitar o B? Menos 1. Um. Como começa por zero, o número que vai aparecer aqui é menos 1. Um. Aí apareceu D. Que é mais um, tá? Aí, somou mais um, tá na, na memória inteira, na... deixa eu fazer um esquema melhor, tá muito rabiscado? Eu vou copiar aquela sequência e vou mostrar para vocês o que está o que tá acontecendo. Vocês vão falar, Otávio, não precisa disso, tá? Não precisa. Aqui eu vou escrever o num e aqui eu vou colocar o que aparece na tela, tá? Quando é antes de tudo, é zero. Apertou o B, menos um. Apertou o D, mais um. Apertou o D, mais um. Apertou A, 10. Certo? Agora, presta atenção. Quando eu tenho um A, eu posso ignorar tudo que está para trás. Você concorda comigo? Se eu apertar um A... Não, pessoal. Presta atenção na explicação. Não vai direto para a resposta, não. Vamos entender a, a, a lógica da coisa. Se eu apertar o A, acontece o quê? Zera tudo para trás. Então, eu nem precisava fazer isso. Tá? Eu nem precisava fazer isso. Aí, quando eu aperto o E, vai, vai continuar 10 e vai printar o 10 na tela. Então, eu apertei o E, vai printar 10 na tela. Então, a resposta tem dois 10. Tá? Então, eu já posso eliminar essa. Eu posso eliminar essa. Eu posso eliminar essa. Já ajuda o tempo. Certo? Agora o D. O D faz o quê? Somar um. Então tem 11 na tela. Eu apertei o E de novo, 11, imprimiu 11 e pronto acabou minha resposta. Vamos só continuar para entender o funcionamento. Chegou na resposta igual eu fiz aqui, que é a letra D, não continue, vai para frente. Não faça o que eu vou fazer aqui. Eu vou fazer por motivos pedagógicos. Apareceu o A, é D. O B é menos 1, ficou 9. Um E 9, printou 9, a resposta bateu 9. Tá ok? Deu para entender essa questão? Essa é uma questão típica de computação. Tá? Ok? Essa é uma questão típica. Agora ali, qual ordem de digitação entre as seguintes exibe a sequência 10, 9, 8, 7? Vamos pensar o seguinte. Para exibir o 10 antes do E. tem... Não. Não, ga... Não dá para garantir que tem um A antes do E. Pode ser um ABDE. Um A, B, D, E vai aparecer também. Para vocês terem uma ideia. Ó, Espera aí. A, B, C, D, E. O A é 10, o B menos 1, C é menos 2, D é mais 1 e o E printa. Eu posso pensar assim, o 10 só vai aparecer depois do A, mas não é, aqui vai aparecer também. Então, o que a gente tem que fazer? Testar, tá? E testando. A primeira, elimina, porque se começa por E, o primeiro seria o zero, tá? Então, elimina a primeira alternativa. As outras, tá ok, né? Aí, aparece o 10, certo? Agora, vamos lá. D, E... D é mais 1, um, 9, essa não pode ser, porque aqui apareceria 11, concorda? Então, essa aqui não pode ser também. Entenderam por que não pode ser? Porque, olha, se eu apertar o A, depois o E, deu 10. Apertou D, vai virar 9. Então, não vai printar 11 ali. Não, vai printar 11, é, não é 9. É porque é mais 1. Um. Bom, aqui parece que está certo. A, E, B, E. B é menos 1. Um. Então printou 9. Aqui está certo. Printou 9. Que eu estou é, sublinhando o que está certo. Agora, B de novo. Vai aparecer 8. E B de novo. Aê, BBB. Aê, BBB. Aê, BBB. Penso mais em você. Aí. b BBB é a resposta. Tá? Eu poderia testar o AECC ou AEBB. Não ia dar certo porque são quatro dígitos e aqui tá imprimindo só três números, ó. Então não poderia ser nem esse nem esse. Aliás, se eu tivesse olhado o número de impressões, é, se tá imprimindo quatro números, ó, refazer: refazer. Esse não pode que começa no e e printar o zero. Esse não pode porque tem só três e. Esse não pode que só tem três e. Esse não pode no 3 e. Então é esse do BBB aqui, tá? Do BBB. Aí, BBB. BBB, certo? E agora? Se a tecla B tiver um problema e não puder ser usada, quais das seguintes ordens pode ser usada para produzir essa tela? Vamos lá. Primeiro vamos eliminar esse daqui, porque começou no E e não tem condição. Vai ter que printar quatro números. Vamos ver qual que tem quatro e. Um, dois, três, quatro. Aqui só tem dois e's, então eliminada. Certo? Aqui tem um, dois, três, quatro. Aqui tem um, dois, três, quatro. Então todas essas são candidatas. Aí vamos lá. Vou mudar de cor. Se tiver dúvida pode pode perguntar. Então vamos lá. Então, eu acho que... Eu, é, é, bom, aqui todas começam com 10 aqui. Né? Essa aqui nem precisava olhar, porque essa aqui já está eliminada. Não tá fora, já foi paredão, eliminado. Agora, para aparecer 9, eu tenho que fazer o quê? A, B, C, D, E. A ah, é 10, menos 1, menos 2, mais 1, 30. Então, vamos lá. Tá sempre 10. Aqui, mais 1, um, mais 1, um, não vai dar o E, né? Porque 10 a, a, mais 1, um, 11. Mais 1, um, 12. Ia pintar o 12, esse bicho tá eliminado. Agora, DC. DC. D soma 1. Um. C tira 2, deu 9. Tá certinho aqui. DC soma 1, um, tira 2, deu 8. CD. Tira 2, soma um, tá? Então, que deu certo. Ó. Certo? DC e CD é a mesma coisa. DC, DC, ó. DC, DC. Então, DC é o quê? Menos DC. DC é menos 2. Não, mais um menos 2. Então, é menos um. Então, o que eu tô somando um, não acabou. E dá para ver a última, tá? Então, vocês testam DC e a Marvel. Ok? Alguma pergunta? Tranquilovski? Ok? Essas questões são, são fáceis, mas como muito bem diz o Tiago Chateaubrian, é, a questão é o tempo, né? A questão é o tempo. E tem que eliminar alternativas. né? Tem que eliminar alternativas. Qual o menor número de teclas que deve ser pressionada para que a tela exiba o número 5? Veja, independente das telas, é o seguinte: se aperto um A, é o 10, né? Aí o que, que eu posso fazer? Eu posso tirar 2, tirar mais 2 e depois tirar mais um. Tem gente que vai correndo lá marcar o 4. Mas não. Eu tenho que printar. Senão não vai sair o 5 na tela, tá? Então, eis a questão. Certo? Não tem como printar o 5 na tela com menos de 5 teclas. Com 4 tá na memória, né? Tá no num, num, certo? No num, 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 que é uma memória interna. Alguma pergunta? Quero lembrar que a OBI, ela serve para entrar na USP, na Unicamp, tá? No Instituto Federal do Sul de Minas. Ela é uma medalha válida. Que também é uma prova que a terceira fase era presencial. Esse ano vai ser em três fases também? Eu não... não... Porque tem Olimpíada que mudou o regulamento, né? Que vai ser uma fase só. Olha aí, tem mais outra questão. Qual das ordens de ditação exibe na tela 135? Bom, tem que ter. É, Para exibir é, tem que ter três E's, né? Aqui tem 3E. Aqui tem 3E. Aqui tem 3E. Putz, a internet de lá deve ter caído, porque eles estão todos de mozambinho, né? Então, de repente, a internet de lá de... deve ter uma chuva, sei lá, caiu alguma coisa e... Tô entendendo nada. Como assim, metade do mundo caiu? Não, porque todo mundo ali é de mozambinho, né? de repente, né? Problema na internet lá, e aí caiu todo mundo. Ter... Foi até engraçado, porque eu fiquei perdida, achei que, tinha... que a aula tinha acabado. Então, tipo, não atravou. Aí eu, ué, o fio que travou, eu fui pesquisar um oi no, no, no Google, aí fui, foi, é. Aí não, não tinha na internet, aí eu perguntei. Mas enfim. Então, Bruno, você mora perto do professor? Tipo, em Moçambique, não mora? Então, deve ser por isso, deve ficar na internet da cidade tudo. Perguntei, por isso que o professor caiu. Aí o professor como caiu? Deve estar tipo, ah. esqueceu de voltar. É. Então, é. eu acho que ele não percebeu. Eu acho que é esse o problema. <laughs> Dá, tá, beleza, beleza. Enfim, vocês já vão fazer o bem? Não, não a gente está na aula só à toa mesmo que a gente vai estudar PubMap. A gente tá aproveitando. Não, pô, recomendo fazer o né? depois, ano, ano que vem você com vocês puderem. Eu vou sim. O BI vale a pena, pô. Bem divertido. Mas você ganhou a medalha. Você tem bronze lá, não tem? Tem oro na BI. Ó, humilde! Humilde. tá até o espelho na semana olímpica da BI, né? Enfim, triste. Muito humilde, gente. Ele só tem um ouro ali. É. Então, na terceira fase é pesado, tu viu, né? né? O tempo mata, duas horas pra atender questões, tem que correr. Tipo, eu lembro que foi uma desespera desespero pra eu conseguir enviar as, as, os negócios. Tipo assim, eu é, tipo, tava dez minutos para fazer uma questão inteira, saiu correndo. <laughs> Enfim. É, a primeira fase tem 15 questões por uma hora. A segunda são 20 questões por uma hora e meia. E a terceira são 30 questões para duas horas. Isso é o padrão do ano passado. Se não me engano, para esse ano vai continuar a mesma coisa. Acho que não mudou, não. O que mudou foi porque, tipo, ano passado, esse ano, é tudo online. É, Nos outros anos era a mesma configuração, só que era presencial você fazia uma prova escrita, tipo, papel. Mesmo. Pessoal, caiu minha internet. É a sua na é metade da sala. Parece. Será que foi na região? É, aqui no Zambinho caiu a internet para tudo quanto é lugar. Então é, a... é que caiu também. Então eu vou continuar, pessoal. Me desculpem. Essas coisas acontecem, viu? Deu um pico de energia. E o pico de energia, eu acho que queimou meu roteador. Eu estou no roteador do corredor, não, aqui em casa tem três roteador e, e eu estou pegando um roteador longe, tá? Então, se travar é porque o roteador é longe. Mas espera aí que a gente vai ter, pelo menos terminar essa prova. Sabe o que eu estou me sentindo? É, eu estou me sentindo quando a, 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 acabava a luz, a gente estava dando aula, acabava a luz e todo mundo para casa. Tinha dia que a gente ficava rezando para acabar a luz. Vamos rezar para acabar a luz, entendeu? É, eu, Paula, você caiu aí também, Paula? Paula? Deve ter caído na região inteira aqui do sul de Minas. Porque eu ia pedir alguém que não caiu, na hora que terminar a aula, me mandar o chat inteiro, tá? Porque eu perdi o chat. Então, caiu. Eu sei que fica salvo, mas só pra gente. É... Daí, se alguém que não caiu, eu, eu consigo resgatar, mas dá tanto trabalho resgatar o chat da gravação. Tem que ir lá no Google Drive. Então, se vocês conseguirem. É... É, não. A minha aulas da, da, Nossa, olha para você ver. Agora que está compartilhando, eu pus para compartilhar a apresentação faz tempo. É, não. Quem chegou? Quem desde o começo mandou lá no final? Está aparecendo a tela? Tá. Vamos continuar. Então veja. Eu tenho que contar se, se tem só três dígitos, tá? Tem só três dígitos. Se tiver, todos só tem três. O primeiro a aparecer tem que ser um. Então vamos pensar bem, tá? A, é, B, C, D, E. O E é o print, né? O A é 10, o B é mais, menos um, menos dois e mais um. Então veja, não pode ser o C, né? Porque aqui seria menos 2. Então, já dá para eliminar isso aqui. Tá? E AD também não pode ser. Porque 10 menos 1, um, 9. Então, dá para eliminar. Então, de cara, eu já elimino 2. Tá? De cara, a gente já elimina o 2. E vamos tentar os outros aí com esse monte de DD. Dedé, né? DD. Dedé. Então, então, aqui pode ser. Vamos ver esse aqui se pode. 10 menos 2, menos 2, menos 2, menos 2. Olha... 10 menos 2 menos 2 menos 2 menos 2 é 2, né? Porque eu estou tirando 4, 2. Então, 4 vezes 2, 8. 10 menos 8, 2. Não tem como ser 1. Então, vamos eliminar. Só sobrou 2 dedé aqui. Esse dedé não pode ser, tá? Então, dedé, Didi, Mussum e Zacarias. Então, aqui é 1, mais 1, um, 2, mais 1, um, 3. Então, esse aqui também está eliminado. Agora aqui está certo. 1, um, mais 2, 3, mais 2, 5. Aliás, se eu quiser fazer um programa para aparecer todos os números ímpares, é só fazer assim, ó. Isso aqui é um programa para imprimir todos os números ímpares. E aí, se você tiver uma estrutura aí de repetição, você consegue imprimir usando esse comando infinitos números ímpares. Tá? Ok? Alguma pergunta a respeito disso? Quem chegou atrasado, se identifique aí no chat. Ô, Paulo acabou a energia em Nova Resende também? Em Guapé, acabou, é Guapé. deu um pique aqui. Oh, louco. Em Iguapé, acabou a energia ou... Gabriel? Ah, então, é Guapé longe. Nova Resende é 30 quilômetros daqui, Guapé é um cento e pouco. Pessoal, essa questão, deixa eu falar um negócio para vocês. Não sei se... Eu acho que isso, às vezes, é vantagem. Essa questão, eu não estudei ela, eu só li, tá? Então, a gente vai fazer mais ou menos junto. Isso é bom, vocês vão ver como funciona a minha cabeça. Então, esses, esse tanto de país são os únicos países participantes de uma competição internacional de programação de computadores. Os três países com maior pontuação receberão medalha. Não há empate na classificação. E as seguintes condições são obedecidas. Olha, três países vão receber medalha, só três, tá? Só três. Então vamos, vamos lá. Vamos fazer um diagrama de árvore, tá? E esse diagrama de árvore a gente vai transformando ele, vai fazendo como se fossem uns é, movimentos nessa, nessa árvore. Então, se desse pra fazer até dinâmico, era melhor. Mas vocês têm borracha lá na hora, vocês faz. Então, a Finlândia tem mais do que a Espanha e menos que a Holanda. Vamos por assim: ó. a Finlândia tem mais do que a Espanha e tem menos que a Holanda. O de cá vão ser os melhores, tá? Vamos escrever aqui: de cá são os melhores. Só para entender: os melhores estão para cá. É, dá para fazer de dois jeitos. É, é bem legal. A Índia. Tem maior pontuação que a Espanha, mas menor do que a Grécia. Então, a Índia tem mais do que a Espanha, mas tem menos que a. Não, pera. É Índia, né? A Índia tem menos que a Espanha e tem mais do que a Grécia. Então, veja. Até aqui a gente não sabe quem que é melhor, Espanha ou Grécia, tá? Tanto o Brasil quanto o Canadá. Tem pontuação melhor que a Holanda. Tá? Se a Dinamarca recebe medalha, então a Índia não recebe medalha. Então a gente tem que fazer um código para isso, tá? Dá para usar até uma linguagem de códigos, sabe? A gente fazer um, um P e um Q, fazer uma tabela verdade. Não precisa, tá? Vamos inventar. Se, Diamant, se Dinamarca, sim, então. Índia não. Se Brasil sim, então Holanda sim. Tá? Vamos ver o que a gente consegue descobrir desse diagrama. Bom, a gente é, primeira coisa que a gente tem, é, se a gente quiser saber quem ganha medalha, já dá para eliminar uns sujeitos, certo? Espanha não tem como ganhar medalha, porque tem um, dois, três, quatro times melhores que a Espanha. Da mesma forma, a Finlândia não tem como ganhar medalha. É só isso que eu sei. tá Eu sei que a Espanha e a Finlândia não ganham medalhas. Mas o Brasil e a Holanda, eles precisam estar no mesmo páreo, tá Então, se o Brasil ganha a Holanda ganha. Se o Brasil não ganha, a Holanda não ganha. Certo? Agora, se a Dinamarca ganha, a Índia não. Agora vamos analisar. Dá para o Brasil e para a Holanda os dois perderem. Pode muito bem a Índia ser a primeira, a, a Grécia a segunda e a Dinamarca ou o Canadá a terceiro. Aí o Brasil e a Holanda não ganham, tá? Não, Dinamarca não, não dá. É, Índia, é, a Grécia e o Canadá. Poderiam ser esses três. Então, a primeiro momento, não dá para ter certeza de que a, o, Brasil, esse, o Brasil e a Holanda vão ganhar a medalha. Agora vamos para as questões, tá? Qual das a ter alternativas a seguir pode ser a lista dos que ganham a medalha? Então, vamos eliminar a França e a Espanha. França e Espanha... França, não. Finlândia e Espanha. Onde tiver Finlândia, eu posso arrancar, tá? Então, por quê? Porque o nosso diagrama foi violado, tá? Não violem o diagrama de árvore. Acho que a em Guaxupé acabou a energia também, né, Iris? Que Moçambique também acabou, tá? Outra coisa que a gente tem que analisar é que Dinamarca e Índia não pode receber medalhas. Então, que tiver Dinamarca e Índia junto, eu posso eliminar. Você entende? Tem que ir para a eliminação. Então, pode ser Brasil, Holanda e Grécia. Vamos ver. Não pode ser Brasil, Holanda e Grécia. Porque pode ser Brasil e Holanda, pode ser Grécia, só que não pode ser junto, porque a Índia é melhor do que a Grécia. Acabou em Nova Resente também, eles acabou um Zambim, acabou Nova Resente, e cuidado que ficou gravando enquanto você estava aí. Eu tenho até medo que cai o professor, as pessoas vão gravando palavrão. Sei que vocês não fazem isso, mas já aconteceu, né? então. Então, não pode ser Brasil, e, e Holanda e Grécia, porque se a, a Grécia ganhou, a Índia também. Então, só pode ser Grécia, Índia e Canadá. Como eu até mostrei no exemplo aqui, eu apaguei, mas eu tinha colocado Grécia, Índia e Canadá, pode ser os medalhistas. Tá? Os medalhistas podem ser Brasil, Holanda e Canadá, pode ser Brasil, Holanda e Índia, pode ser... É, Índia, Grécia e Canadá Ou pode ser Brasil, Holanda e Dinamarca Essas são as possibilidades Tem mais alguma possibilidade de medalhistas? Canadá, Dinamarca e Índia, não, né? Então essas são as possibilidades de medalhistas tá? São quatro, eu acho Tenho certeza não tá? Então aqui é a letra C Se a Holanda não recebe medalha, o Brasil também não vai receber. Quais os dois países que certamente recebem medalha? Bom, está dizendo que o Brasil só recebe medalha se a Holanda receber também. Então aqui está eliminado. Então, se a Holanda não recebe, obviamente, quem é filho dela ali na árvore, quem está para baixo, ó, Finlândia e Espanha também não recebe. Então eu posso eliminar. A Finlândia e a Espanha, aonde elas estiverem. Então, Ga Canadá e Grécia, Dinamarca e Grécia. A Holanda não recebe, vamos olhar ali. Qual a opção aqui que a Holanda não recebe? Só essa, né? Essa é a única opção que a Holanda não recebe. Índia, Grécia e Canadá. É complicado explicar indo e voltando, né? Porque o diagrama está aqui para cima, eu tinha que deixar numa página. Então, Índia, Grécia e Canadá. Então, a letra B, que é a resposta. Tá? Tá muito confuso ou tá conseguindo acompanhar? Conseguiram acompanhar? É complicado, né? Porque eu estou subindo, descendo. Eu não consigo botar o diagrama numa tela. Tem uns programas de. É, é porque é o seguinte, ó. Você tem, que, você tem que tentar entender a ideia. É, um, é tipo. Um, sabe o que eles falam no Twitch? É uma thread. A, acompanha a thread. Sabe? A linha, o fio. Acompanha. Fio. É, thread, eu não sei se fala thread. É, é o fio. Segue o fio. Você tem que seguir o fio. Então, o fio é o seguinte: eu fiz. Ai, pessoal. E pior: minha bateria está em estado crítico. Tem... Pera aí que eu vou ter que buscar o carregador mais um pouco. Desculpa o improviso, é que é, hoje eu só dou essa aula e, como eu só dou essa aula, eu não tinha montado minha estação de trabalho com decentemente. Voltei. É, bom, olha esse diagrama que eu fiz aqui. Só três ganham medalha, certo? São então, os três que ganham medalha. É, pode ser Brasil e Holanda. Pode, porque está dizendo também que o Brasil e a Holanda, se um ganha, o outro ganha. A Dinamarca ganha, a Índia não. Então, e aqui eu fiz o diagrama de árvores, Finlândia e Espanha está fora. Eles estão. Ah, eles podem ser o quarto colocado. Por que, que não pode ser Brasil, Holanda e Finlândia? Porque Canadá também está na frente. Pode ser Brasil, Holanda e Canadá. Pode ser Brasil, Holanda e Dinamarca. Pode ser Brasil, Holanda e Índia, que a gente não sabe a posição que a Índia está. Mas pode ser também Índia, Grécia e Canadá. Então, essas são as possibilidades de quem ganha a medalha. Tá? Essas são as possibilidades de quem ganha medalha. Com base nisso, a gente vai analisar as perguntas. Então, Índia, Grécia e Canadá. Se o Brasil não ganha, se a Holanda não ganha. Brasil também não, é uma das condições. Então é Índia, Grécia e Canadá que vão ganhar. Então, Canadá e Grécia é a resposta. Obviamente, Espanha e Finlândia eu posso eliminar, porque a Espanha e Finlândia tá de fora. Tá? A Espanha, Finlândia, acabou. Some. Entendeu? Não ganhou medalha. Se fosse matemática, a Finlândia ganhava, né? Mas, lógico, né? O povo não entende por que é a Finlândia é tão moderna. Porque na Finlândia não tem gente pobre, assim, entendeu? Porque pobre, se mora na Finlândia, morre de frio na rua. O pobre vai para um país mais quente, mais confortável. Você acha que um pobre vai morar na Finlândia? Se fosse pobre e morasse na Finlândia, você ia migrar para o sul. Você não é bobo. Ia ficar lá morrendo de frio a, a, sem morar? Não tem condição, se ia para França, você ia para Itália, você ia para Alemanha, não fica lá. Então não tem, não tem pobre, porque morre de frio, certo? Tanto que as tribos que moravam é, nesses lugares eram as tribos mais ricas. Os povos germânicos eram muito mais ricos, porque é, é uma região que, que, que é muito mais confortável, é, que, é, que é muito menos confortável. Entendeu? Os pobres iam para região mais é, mais quente, né? para os trópicos. E eu morar no deserto, na selva. Agora, se a Grécia tem pontuação menor que o Brasil, então uma das alternativas abaixo é sempre verdadeira, exceto. Vamos copiar o diagrama. Brasil, Canadá. Holanda, é, Finlândia, Espanha, Índia, era assim, né? Índia e, e Grécia. E a Dinamarca não tá aqui. Então, a Índia e a Dinamarca não ganham medalha e o Brasil e a Holanda ganham. Então, a Grécia tem menos que o Brasil. Agora, eu vou acrescentar um galinho aqui, tá? Esse galho é, tá meio desajeitado, ele tá aqui, ó. É um galho, certo? Então, veja, se a Grécia tem menos que o Brasil, aquela possibilidade de GC está descartada. Então, com certeza, o Brasil ganhou medalha. E a Holanda ganhou medalha. O terceiro medalhista pode ser Canadá, pode ser Índia ou pode ser é, Dinamarca. Então, vamos lá. É sempre verdadeiro que Canadá recebe medalha? Não, pode ser Índia e Dinamarca. Falso. Dinamarca tem pontuação maior que do Brasil. Falso, não dá nem para saber, não, a gente não sabe nada da Dinamarca aqui. Só que também é frio lá. E também é frio lá, então não vai ter pobres, eles vão tudo para o sul. Grécia tem pontuação menor do que a Holanda. Não dá para saber, tá? Não dá para saber se a Grécia tem menor do que a Holanda. Não dá sim, porque a Índia... Não, não dá. Não dá porque pode ser Brasil, Grécia, Índia. Certo? Não dá para saber isso também. Holanda recebe medalha. É, Holanda recebe medalha. Índia não recebe medalha. Essa questão é difícil, tá? Precisa pensar um pouco mais. E a letra C, resposta. Mas é muito boa. É tão boa que não dá para fazer um esquema para explicar. Tá? Tem coisas que são muito difíceis de explicar. Tá? Pensa bem. É, você tem que explicar para a pessoa só com palavras. O que é uma cadeira? Não é uma coisa tão fácil, né? É mais fácil falar: cadeira é isso. Ó. Certo? Tem palavras que é difícil explicar, né? A gente vai explicar para a pessoa, a pessoa não sabe o que é. E aí você não consegue explicar. Qual dos seguintes é um país que não recebe medalha? Pronto isso é a primeira coisa que a gente viu Finlândia eles, eles dão uma puxada e depois põe uma light tá, uma light é, não entendi nada do que você tá falando, Gabriel só um, um detalhe alguém é, copiou copiou tudo? É, é, consegue copiar o chat inteiro? Se consegue, me manda lá na coisa. Se a Finlândia tem pontuação menor do que exatamente quatro outros países, qual das alternativas é verdadeira? Vamos fazer de novo o nosso diagrama. Então vamos lá para o nosso diagrama. O Brasil é, e a, o Canadá tem mais do que a Holanda. Holanda tem mais do que a Finlândia que tem mais que a Espanha, que tem menos que a Índia, que tem mais que a Grécia e a Dinamarca, não sei. Então a Finlândia tem pontuação menor que exatamente quatro outros países. Três eu sei que tem menor. Um, dois e três. Então Brasil, Canadá e Holanda têm mais ponto que a Finlândia e Zé Fini. Acabou, Zé Fini. Agora qual é o outro quarto país que pode ter mais que a Finlândia? Pode ser a Índia ou pode ser a Dinamarca. Um dos dois está na frente da Finlândia. Um e apenas um. Porque eu estou falando aqui, Finlândia tem pontuação menor do que exatamente quatro outros países. Então eu estou falando que Finlândia está em quinto lugar. Certo? Então, qual das alternativas é sempre verdadeira? Dinamarca tem pontuação maior do que a Espanha. Não dá para saber. Pode ser a Índia. Falso. Grécia tem pontuação menor do que a Finlândia? Sim, obrigatoriamente. Isso aqui é verdadeira. Índia recebe medalha? Não, não dá para saber. Holanda e Brasil recebem medalha? Opa! Parece que essa é verdadeira. Grécia tem pontuação menor do que a Finlândia? Ah, não, porque pode ser o IG, não, I. Parece que é verdadeiro também, não é? Isso aqui é falso. O ou Grécio ou Dinamarca, isso é falso. Mas por que que? É, parece que tem duas alternativas verdadeiras. Alguém me ajuda a falar qual dessas que é falsa? Por que, que a Grécia nem sempre tem pontuação menor que a Finlândia? Parece que sim. Alguém tem uma ideia? Tá cheio de nerd nessa sala. Me ajuda a pensar por que, que a, a letra B é, e a B e a D parecem que são sempre verdadeiras. Deixa eu colar para ver a resposta. Eu tenho a cola aqui. Eu tenho a minha cola. E meu Deus, eu fechei minha cola, pessoal. Alguém. ninguém? Duvido que vocês vejam isso no outro canal. Um professor que fica em dúvida com exercício. Isso não tem em outro canal. E vai lá, mas que coisa horrível. É ruim o professor ter dúvida. Ruim nada. Vocês percebem que o professor também não sabe. Porque às vezes, quando o professor está lá resolvendo as coisas tudo perfeitinho, vocês acham que o professor sabe tudo. E às vezes o professor só, só colou. Entendeu? Eu não estou conseguindo achar a resposta. Alguém consegue é, me identificar? Por favor comentários ou vocês não estão entendendo nada a ponto de vocês estão me ouvindo? Alguém dá um sinal de vida aí? Sim. O site diz que é D. Eu tava com ele aberto, só que eu fechei por causa do que estava travando e eu precisava entrar logo. Peraí que eu tenho a, pro... a solução aqui. Vamos, vamos ver a explicação, porque posso tá Eu também eu não estou conseguindo entender, porque pode ser até um erro da OBI, mas assim. OBI é feito por uma equipe de reputação boa. Então, uma, é, é, é fácil o Instituto Federal do Interior errar numa prova. Mas é muito difícil o Unicamp, né? Tá falando que é a D. Vamos lá. É, por que, que a C não é? Ó, vou ler. De acordo com as restrições, Finlândia tem pontuação menor que Holanda, Canadá e Brasil. Se Finlândia tem pontuação menor do que quatro países. Então, apenas um outro país, além desses três países, pode estar entre esses quatro, é o que eu tinha falado. Como há espaço para apenas um país, Brasil deve estar entre os três primeiros, pois tem pontuação maior que a Holanda. E portanto, o Brasil ganha medalha, implica que a Holanda ganhe medalha, o que por sua vez implica que o Canadá também ganha medalha. Ou seja,. Os três países que ganham medalha: Brasil, Canadá e Holanda. Ah... Ai, Ver. Não, mas tudo bem. Isso é verdade. Mas tá errado. Por que, que a Grécia tem pontuação menor? Vocês estão concordando, mas por quê? Por que que eu. É, por que que não? A Grécia tem que ter pontuação menor que a Finlândia? Vamo, vamos entender por quê. É. Aqui, ah. Não é a Grécia que pontuação soma que é a Índia, eu tô errado. Deve... Hã? Peraí, deixa, não deixa eu ver, porque eu tô confuso também, calma aí. Deixa, Ó, eu, deixa, vou mostrar, eu vou mostrar o que eu tô pensando para vocês entenderem. Olha, primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo e oitavo. Presta atenção no que eu vou fazer que vocês vão entender por que parece que a B também é verdadeira. Olha só. Aqui diz assim, é, professor... Aqui, a, é justa. A Índia tem pontuação maior do que Espanha, mas menor do que a Grécia. Então a Grécia tem mais ponto que a Índia. Eu acho que é isso. Não, a Grécia tem menos ponto que a Índia. É filho. O que ele diz que a Índia tem pontuação maior? Não. E ela tem pontuação menor. Não, que... veja. Pera. Não, olha o meu raciocínio para vocês entenderem. A Finlândia é a quinta, concorda? Finlândia é a quinta. Então, obrigatoriamente, os três primeiros é Brasil, Holanda e, Cana e, e Canadá. Certo? Só que tem mais um, porque eles têm mais que a Finlândia. Só que tem mais um que tem mais. Pode ser a Índia. Ou pode ser a Dinamarca. Não, não tem jeito de ser a Grécia. Então, a Grécia vai ter que ter uma pontuação menor que a Finlândia. Fala para mim, qual é, qual é a possibilidade de primeiro, segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto e sétimo que a Grécia tenha mais pontuação que a Finlândia? Vamos achar algum outro exemplo. Vamos achar algum outro exemplo. Eu vou mostrar que essa questão aqui também é verdadeira. Ó, a Finlândia é o quinto. Acha um exemplo que a Grécia fica entre os quatro primeiros. Não tem como, é. Né? tem como. A B também está certa, eles erraram. Não, a Grécia tem menos que a Índia, não é? A Grécia tem menos ponto que a Índia. Olha o enunciado. Ó. A Índia uh, é o contrário, eu fiz tudo errado. Isso. Eu fiz tudo errado. Aqui, aqui é Grécia e aqui é Índia. É a Grécia. Então aqui é Grécia. Isso, é por isso. Aqui é Grécia e olha, eu tinha feito meu diagrama de árvore errado. Então aqui é. Aqui não muda porque. Então, aqui é Grécia e aqui é Índia, olha para você ver, tá tudo errado. Tudo errado. tá certo. Tá certo. É o contrário. Tá vendo? Um erro no diagrama, mó, réu. Então aí tá certo. Então era até mais fácil as questões. E engraçado que não mudou nada, só esse. Só esse. Deixa eu mostrar uma coisa para vocês. É... Peraí. Tem gente que. A Milena. Não sei se ela está aí indo. No começo, ela perguntou o que você deve estudar. É... Tem várias dicas, vários livros, tem a, as biografias, mas veja, olha aqui, ó. OBI. Olha aqui. Estou aqui, sempre. Uma... Ah, que bom. Que você tá aí. Uma das dicas que eu dou para vocês estudarem é o seguinte: vai lá, OBI passadas e vai nas quer ver vai no site e clica em anos anteriores então, lá embaixo ó, sobre a OBI sobre a OBI, anos anteriores aí olha quantas provas vocês têm para fazer de 1999 até 2020 vocês têm 22 anos de prova em 2020 teve duas teve turno A e turno B então, vocês têm 23 anos diferentes de prova. Eu não recomendaria fazer mais nada, tá? É... Ah, não, só tem na modalidade de programação. Vamos ver, 2007 já teve iniciação. Ó, 2007, ó, 2007. Já tem a modalidade de iniciação. Então, se vocês fizerem essa prova, olha, é nível 2, né? Pode ser nível 1 um também. Então, se você. Pegar essa prova aqui e tentar fazer as questões, já é uma ajuda muito grande para fazer a prova, tá? E a, a, às vezes tem até mais questões, eram 20, ó. Era 20. Então, o que eu recomendo? Faça provas anteriores. Onde que vocês vão achar? Deixa eu mostrar. Tá lá no site, vem aqui embaixo anos anteriores. A minha dica: vai lá em 2020, primeiro, em turno B. Modalidade de iniciação. Turno B, modalidade de iniciação. E faça a prova lá, ó. Caderno de tarefas da prova. Depois vai para é, 1999, 1998, 1997 e vai fazendo. Tem algumas que não tem gabarito, ó. Do 2019. Daí você vai lá. Fase 1, um, modalidade de iniciação. Fase 2, né? Modalidade de iniciação. Não, faz um mesmo. Faz uma, modalidade de iniciação. Aí vai lá, nível 2. Caderno de tarefa, caderno de solução. Se você quiser colocar no caderno de. Vai mais 10 minutos no máximo, Felipe. Nem isso. Se você for no caderno de solução, já vai ter as é, questões ali. Então, quanto mais nova, menor. Quando você for estudar para qualquer prova, faz da prova mais recente a mais antiga. Não começa de trás para diante porque às vezes o estilo muda. Então, vai de trás para frente até você perceber que o estilo está mudando. Começa do ano passado, retrasado, e vai fazendo. Aí, tem uma página na Felipe, que é Pratique. Viu, Felipe? Não sei se, é, se você já começou a fazer, já pode fazer a prova do cesar amanhã, se você quiser. Você pode vir também no Pratique. No Pratique, você vai lá, modalidade de iniciação nível 2 tem um monte de, de exercícios além da, daqueles ó de todos os anos você pode ir lá no pratique Quais são as questões do Pratique? são as mesmas que já tem lá na prova só que aqui tá mais bonitinho olha eu quero fazer bicho preguiça ali bicho preguiça aí você vai lá o bicho preguiça é o bunda o Teco o fofo samba zorro pingo e tampa sei lá aí vocês vão lá e, e beleza e faz isso tá? Alguma pergunta? Porque eu vou encerrar. Alguma pergunta, comentário, observação? Quero agradecer a presença de todos. Se alguém tiver o chat completo, me manda lá no PV, tá? Porque tá complicado. Eu perdi tudo aqui. Até consigo resgatar, mas é mais fácil, tá? Então, beleza. Então, vocês estão dispensados. Quero agradecer a presença. Desculpar por qualquer problema, pelas quedas. E quarta-feira tem mais. Quarta-feira tem preparação do BMEP. Vocês são bem-vindos para a preparação do BMEP. Bem artesanal, igual essas aulas aqui, tá? Igual aula de colégio, na lousa, tá? Tem a minha lousa aqui. Ó. Beleza. Então também estou saindo, só estou salvando o chat que estou aqui mandando no meu no meu coisa. fisico aqui